Estamos agora com dois graves problemas. O primeiro é o Indoraptor, que chegou no parque não sei como. Acredito eu que seja aquele mesmo Indoraptor do Vale dos Híbridos. Ele de alguma maneira conseguiu chegar aqui e está atacando tudo que vem pela frente. Eu não consegui impedir ele, os dardos da minha arma não fazem efeito, infelizmente. E também temos um outro grande problema, a desertificação. Ela já está se espalhando por conta da chuva que não chove há vários dias, vários meses, aliás, dois, mais precisamente. Então temos muitos problemas aqui no nosso safari. Eu vou ter que liberar o Oliver, que é o nosso Tiranossauro Rex, para ver se ele vai dar conta do Indoraptor, tentar pelo menos eliminá-lo. Vamos lá, eu estou aqui também com os pedidos de vocês que chegou até mim pela minha equipe. Eu vou estacionar aqui o nosso helicóptero. Pronto, perfeito. Vamos lá, o Indoraptor, ele está atacando tudo que vem pela frente. Olha aqui, ele já eliminou o Triceratops, eu não sei direito como eu vou pará-lo, então eu tive que liberar aqui o nosso Tiranossauro Rex, Oliver. Ele tem a mesma pegada do nosso Tiranossauro Rex Shadow. Eu tentei fazer uma mescla pegando o DNA do Shadow com algum outro Tiranossauro Rex. Vamos ver se a gente vai conseguir parar este Indoraptor. Eu não sei bem onde ele está agora, vamos procurá-lo. Está aqui, ó. Ele está perto da ala dos herbívoros. Olha lá. Como que esse híbrido chegou aqui, eu não sei. Mas a gente tem que pará-lo de alguma maneira. Ele tá utilizando as árvores aqui pra se camuflar e tentar pegar alguns dinossauros desprevenidos. Olha ali ele passando. Será que ele vai pegar aqui o nosso Edmontossauro? Não sei. Mas ele tá procurando. Ah, galera. Temos diversos problemas. Até o Tiranossauro Rex. Provavelmente o Oliver vai acabar atacando alguém. Ih, ele pegou aqui o Hélio. Nossa. Acabar pegando outros dinossauros, né, no caso, como aconteceu, infelizmente. Mas eu vou ter que liberar o Tiranossauro aqui, o Oliver, para poder dar conta do Indoraptor. Olha aqui, ó. O Indoraptor já tá querendo atacar outro. Nossa. Nós temos que eliminar essa praga o quanto antes. É exatamente o mesmo. Olha, tem até a listra azul. Será que foi o governo? Será que o governo tá tentando eliminar o meu safari e mandar esse híbrido? Não sei. Nossa, coitado. Espero que pelo menos o Euplocéfalo consiga dar algum dano no Indoraptor. Será? Vamos ver. Chegar mais perto aqui. Eles estão se encarando. Vamos, Euplo. Elimine o Indoraptor. Chegou outro ali, a cavalaria agora. Nossa, não foi dessa vez. O Indoraptor conseguiu eliminar. E o Euplocéfalo não fez nada. Nossa. Pegou. Não, galera. Perdemos mais uma. Não acredito. Estamos perdendo muitos dinossauros, herbívoros principalmente. O Oliver tá ali tomando água, ele ainda não viu o Indoraptor. De alguma maneira a gente tem que atrair o Indoraptor pro Tiranossauro. Olha só o Oliver. Tá sentindo o cheiro. E aí, Oliver? O que que você vai fazer? Tá indo em direção a ele, será? Ou será que é o Hélio que tá aqui do lado? Que ele eliminou, né? Pra se alimentar. Não sei. Olha, ele tá passeando, ele tá procurando. Pode ser que ele chegue perto do Indoraptor. Ele tá por aqui. Aqui tá ele, ó. Tá correndo. Tá indo pra ala agora do Carnotauro, que é onde é o território. Ele tá procurando, ó. Ele tem que enfrentar alguns carnívoros pra ele poder ser eliminado. Ele tá correndo pra lá e pra cá. Ele tá pegando todos os herbívoros, ó, galera. Não creio nisso. Aqui tem mais um Maiasauro caído. Só que dessa vez foi caçado pelo Fire. Eita, nossa. Não vai sobrar muitos herbívoros. Se bem que a gente tem bastante agora até. Você pode ver que eles estão indo pro pântano, que é onde não tem nenhum carnívoro. Eles estão migrando pra lá, pelo menos uma grande maioria de herbívoros. Que é uma coisa boa, pelo menos ali tá seguro por enquanto. Por enquanto. Tem mais alguns outros por aqui. Olha só. O Thunder... Tá de boa, andando pra lá e pra cá. Os raptores estão naquela área que eu falei que eles estariam. Olha o deserto, galera, olha isso. Olha o tamanho que já tá. Ele tá crescendo demais, até a água aqui já acabou em alguns momentos. Você pode ver aqui, ó, algumas partezinhas já foi eliminada. Vocês podem ver que o pântano também diminuiu. Ó, essa parte aqui rochosa tá muito grande. Eita, nossa, galera, vai ficar feia a coisa se não chover dentro de alguns dias. É verdade. Olha só. O Indoraptor já eliminou mais um. Dessa vez um Archaeonitomimus. Ele não para, galera. Alguém vai ter que parar esse bicho.
Sério, da onde ele veio? O que, que vocês acham que aconteceu? Será que o governo jogou ele aqui? Esse Indoraptor é o mesmo, eu tenho quase certeza, do nosso Vale dos Híbridos. Ele veio de lá. Então é provável que mais híbridos venham pro nosso safari ou não, né? Tudo depende. Olha aqui, ó. Nossa, os carnívoros estão atacando tudo, galera. Estão atacando tudo. Mais um, dessa vez um Mutaburrossauro. Alguns herbívoros estão se localizando pra cá, outros acabaram subindo pra lá. Perfeito, que é uma coisa muito boa agora que eles estão afastados. E vocês podem ver que os carnívoros tudo estão se reunindo aqui embaixo. Então, vai começar os confrontos daqui a pouco. Eu espero que o Indoraptor seja eliminado logo. A gente não tem o que fazer, infelizmente. Olha aqui, o Indoraptor vai atacar mais um. Será? Nossa, vai atacar sim. Já tá se preparando. Eita, nossa. Olha, chegou. Ih, rapaz. Mais um eliminado. Ah, não creio, galera. Não creio. A gente tá perdendo muito herbívoro. Muito. Opa! Chegou aqui o Oliver. Vai, Oliver. Até dormiu ali o Indoraptor. Ó, tá chegando. Vai, Oliver. Eu te coloquei aqui justamente pra eliminar o Indoraptor. Ele tá chegando perto. Será que a gente vai ter um grande confronto? Tá, o Oliver vai ficar aqui na redondeza. E quando ele sentir a ameaça do Indoraptor, provavelmente ele vai pra cima. Aqui nós temos já um Sucumão, que é o Nilo. Ambos estão se olhando, ó. De lado, mas estão se olhando. Quem será que vai parar o Indoraptor? Deixa aí nos comentários. Será que é o Oliver de fato? Será que é algum outro carnívoro? Quem será? Pelo menos a gente tem um Tiranossauro Rex agora no nosso safari. O Alberto aqui está se alimentando. Pelo menos eles não estão caçando mais, estão pegando mesmo os que já foram caçados, né? Olha ali, ó. Eita, dessa vez o Indoraptor pegou um cabritinho. Não tem confronto. Mas eu não queria que fosse vocês um contra o outro. Eu quero que vocês lutem contra o Indoraptor. Por favor. Ele vai ficar eliminando tudo que vem pela frente. A gente não tem como pará-lo a não ser os carnívoros. Eita, nossa. Mordeu. Ih, tá o Carno lutando contra o Nilo. Não acredito. Ó, mais uma mordida. 68%. Aqui o nosso Nilo tá com 66%. Agora o Carno tá com 35%. Desse jeito, eles não vão ter vida suficiente para lutar contra o Indoraptor. Então, pode ser que quando o Indoraptor lutar com eles, eles vão estar com pouca vida. E aí vocês já sabem. Eliminação. Não, God, please, não! Eu acho que o Carno vai atacar agora. Ou será que ele vai ser eliminado pelo suco? Não. Atacou. Quanto? 32 e 35. É, e agora botou pra correr, né? Já era, botou pra correr. Vamos dar uma olhadinha mais por cima. Aqui temos um Ed sendo... Eita, nossa. Mais um Maiasauro foi caçado pelo Thunder. Tá, temos que tirar nosso Rex por aqui ainda. Ele não viu, né? O Indoraptor. Eles estão bem próximos um do outro. Muito próximos. Ih, galera, e agora? E agora? Nosso safari tá um caos. Tá tudo um caos, sério? Olha o tamanho disso. A gente tá perdendo. Daqui a pouco tudo isso aqui vai virar deserto. Não é possível. Tem que chover logo. Olha o Indoraptor aqui. Agora, o Indoraptor tá lutando com o carnívoro. Será? Será que o Alberto vai conseguir parar ele? Ele tá com 68%. Vamos ver. 65% aqui. A Gorgona. Tem que ser a Gorgona, né? A Gorgona é a nossa fêmea agressiva. É ela pra parar o Indoraptor. E agora? Será que ela vai atacar? Atacou. Aí, ó. Deixou com 35%. Enquanto isso, a Gorgona tá com 65%. Mas aqui... Nossa, 31%. Deixou bem menos. E aí? Acabou? Acabou. Pelo menos a Gorgona conseguiu se sacrificar. Quer dizer, não se sacrificou, né? Porque ela não faleceu. Mas foi lá e lutou com o Indoraptor pra deixar ele com pouca vida. Agora ele tá com 37%. Perfeito, ele pode ser eliminado a qualquer momento por algum outro carnívoro. Né? Pode ser. Por enquanto aqui o nosso Oliver tá andando pra lá e pra cá. Tá de boa. Olha aqui, o Indoraptor tá passeando, né? Mas beleza, agora tá sendo mais controlado a coisa. Muito bom. A Gorgona tá passando ali atrás, ó. Se foi. Beleza, conseguiu sair.
E o Indoraptor já tá recuperando rapidamente, ó. 40. Eita, quem foi? Que foi isso, velho? Bugou o Indoraptor, bugou. Tá bugado o menino, ó. O rabo dele caiu. É que ele tá machucado, né, galera? Tem isso. Já tá 46%. Ele recupera muito rápido. Olha, a Gorgona tá com 40 recém. Eita, alguém tem que parar ele. Tem que ser meio que um ataque direto, né? De dois carnívoros. Só assim pra pará-lo. Enquanto isso aqui, o Tiranossauro Rex e o Alberto, né? O Gorgon, estão no deserto. Espero que eles não se ataquem. O deserto tá gigante, velho. Gigante. Mas, bom, então é isso. A gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, dê seu like, comentário e se inscreva no canal. Caso ainda não for inscrito, deixe nos comentários quem você acha que vai eliminar o Indoraptor ou se o Indoraptor vai reinar completamente aqui no Safari. A gente deve tomar alguma precaução contra o Indoraptor. Deixe aí também nos comentários. Valeu então a todos, muito obrigado, até mais e tchau. With the